kunne faktisk det shit, det der faktisk shit mel. Back to the loop. How old the body to? As the got be ali. Oh no, I go him sleeping. Hey, I'm out here, bro. A boar, I'm seeing you, I'm seeing you. Ile, a rei, com taisi, eu sia. Os ferrorezão, os alpico. O irarto, o cozê, o de elai. O laxê, o rei, o gurtz, e sanches. Está o teu bicho, né, com o palazê. A mala, o mar, eu vou ter cu. Eico. Ui, não!